Olá, turma, tudo bem? Eu sou o Lubay. E hoje... tudo que esse homem quer é um Oscar. Tudo que esse homem merece é um Oscar. É hoje. Olá, eu sou o Leonardo DiCaprio. E eu realmente preciso ganhar o Oscar. Vamos lá. Meu Deus, G e H pra correr. Ok. Ok. Olha o Oscar lá, turma. Vai. Tão longe. Tão perto. Quem é aquele ali? Parece o Steve Jobs, mas não é o Steve Jobs. Special Emmy Combo. Meu Deus, Golden Globe Award. Yes, mas é o Oscar que a gente quer, DiCaprio. Act harder. Mostra pro mundo que você consegue atuar, DiCaprio. Yes. Muitos paparazzos, turma. Muitos paparazzos dessa vez. Caralho. Melhor jogo. Lady Gaga coming through. Sai daqui, Lady Gaga. O Oscar é meu, Lady Gaga. Yes, passei a Lady Gaga. Não, que isso? Turma, ela é louca. Não, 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 não. Não, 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 não. Melhor jogo. Melhor jogo, melhor jogo, melhor jogo. Boa, DiCaprio. Me ajuda. Aperta G e H junto comigo. Meus dedos vão cair, mano. Muitos paparazzis, turma. Essa é a minha vida. Como youtuber. Não, tô brincando, não é não. Encontre o negro que foi nominado ao Oscar. Cadê? Não tem! Não tem! Ah. Que é isso? Jesus Cristo. Um Oscar gigante ali. Não importa. Nada vai ficar no meu caminho. Nada. Nossa, agora ele atira em mim, é isso mesmo? Olha o iceberg de Titanic, não. Já faz 84 anos. Que o DiCaprio merece o Oscar! Já faz 84... Yes! Tem muita coisa acontecendo! Não consigo raciocinar, turma! Por que que o Oscar não quer que eu ganhe o Oscar? Ai, Lady Gaga, chata! O que que... eu não tô enxergando direito! Perdi. Sim, a gente vai jogar de novo. Sai daqui, ai, Lady Gaga, caralho! Por que que ela é tão rápida? Ela tá usando salto! Lady Gaga tá parecendo a Madonna nesse jogo. Ok, turma, foi aqui. A gente vai conseguir dessa vez, eu prometo. Eu só quero que o DiCaprio ganhe. É pedir demais esse mundo injusto. Eu não sei onde é que eu tô, eu não sei onde é que eu tô. Tem muita coisa na tela. Não, DiCaprio, não. É o jogo mais difícil que eu já joguei, eu não tô nem brincando. Pula, DiCaprio, pula. Corre. Suando! Ganhar o Oscar na vida real é mais fácil do que ganhar o Oscar nesse jogo. Eu vou tentar mais uma vez. Tem todos esses invejosos querendo o Oscar. Eu não consigo ver o que tá acontecendo na tela. Socorro! Tem duas Lady Gagas! Tem duas... por que é que tem duas Lady Gagas? Tem mais fase! Tu tá brincando! Eu não aguento mais, turma! Round 1! A gente voltou! Por quê? Eu acho que esse jogo não tem fim, turma! Não pode! Não pode! É o jogo mais difícil que eu já joguei. Meu Deus do céu. Eu queria tanto que ele ganhasse o Oscar. Eu achei que era o Matthew McConaughey. Interstellar, mas não é. É o Matt Damon. Matt Damon, tu não vai ganhar o Oscar, Matt Damon. Sai daqui. Eu tô começando a achar que não dá pra ganhar o Oscar nesse jogo, que eu tô sendo trouxa. Como a minha vida inteira. Round 1. Voltou pro início por quê? Não entendo. Essa é a 50ª vez que eu tô jogando. Ah, não, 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 não. Eu tentei, turma. Eu tentei o máximo que eu pude. Eu juro. Eu não consegui ganhar o Oscar pro DiCaprio. Mas talvez o Leonardo DiCaprio consiga ganhar. Eu tenho fé em ti, Léo. Eu sei que tu tá vendo esse vídeo. Beijo se você quiser. E turma, espero que vocês tenham gostado do vídeo também. Dá um joinha pra ajudar o DiCaprio a ganhar o Oscar, que merece, como sempre. Um beijo pra quem quiser. Falou.